olha pra frente de pistola na cintura. Depois toda essa gente tá batendo. Vai colocar quanto aí, senhor? Gasolina comum ou aditivada? Pode completar aí, viu, moço? Pode completar aí. Pode completar. Peraí. Eu não tô acreditando que é tu, não. Rapaz! E tu conhece ela da onde? Rapaz, é a menina que bota gasolina aqui pra mim quando eu venho aqui. Nada demais, não. Bicho. Vai ficar de boa. Menina do posto. Mulher, isso aí vem aqui 7 vezes por semana. Só anda com carro seco e pedindo cafezinho. E olha, dá em cima das meninas tudinho daqui do posto. Como é que é? Amor, ela deve estar me confundindo com algum cliente que vem abastecer por aqui. Porque não tem condição, não. Eu nunca vi essa mulher na minha vida. Sei nem quem é. Confundindo? Ai, ai. Ele quando chega aqui, pede pra colocar R$2 de gasolina. Pega na mão da gente e ainda pede o número de telefone. Mulher, eu não sei como é que tu aguenta viver com isso. Nunca nem te vi. Isso aí é putão de posto, ninguém quer mais. Olha, pra mim já deu. Chega! Ô, meu bem, você vai pra Chega. Onde? Meu amor, volta aqui, meu bem. Quem é que vai pagar essa gasolina, meu bem? Volta aqui, meu bem! E mais, tu vai botar a conta aí? Meu bem, coloca aqueles R$2 pra mim, gostoso. Maroto, que eu sei que você sempre coloca esses R$2 aí pra mim. O homem não muda, não.